Ora então, agora chegou a altura de cantar aqui uma música muito especial que eu não estava a perceber, mas estava-me a pedir para cantar a música do cego. Eu pensei que era alguma música assim muito triste, mas não, afinal o homem não era cego, o homem era gago. É verdade. Vamos então à música do gago. Bora! Thank you.
Está melhor. Mas quem é se a cair? O senhor está a com esta canção. Pois é, engraçada. Você de seguir com a música. Dona Mercedes, é engraçada a música, não é? A música é engraçada. Ora então, a pedido, vamos à valsinha do Val das Egas. Já lá. Agora já que estamos em Val das Éguas,
E está aí um amigo que é lá da zona de Alvalade, que é quase, quase ao lado. Vamos lá ao Rezar Enxertada, que é lá daquela zona também. Vamos lá! Uma rosa enxovalhada.